Fala pessoal, tudo bem com vocês? Grande semana para todos nós! Hoje eu vou falar sobre Fernando Diniz, está fazendo um grande trabalho no Fluminense e vou trazer números do Diniz, inclusive um que chama muita atenção, que é o duelo do Diniz contra técnicos estrangeiros do futebol brasileiro. Vou adiantar aqui, hein? O Diniz está deitando. E vou falar também sobre João Vitor vendido ao Benfica, ou pelo menos encaminhada à negociação, Corinthians, que essa semana vai intensificar a busca por um novo zagueiro. E vou falar também de uma grande contratação. O Bruno Maziotti vai ser consultor do Centro de Saúde e Performance do Corinthians e vou trazer os bastidores e um pouco do que vai fazer ele no Corinthians, né? Nesse retorno dele ao Corinthians. Mas antes, se inscreve no canal, ativa as notificações, compartilha os vídeos. Toda semana tem muita informação para vocês. Às vezes eu sei que vocês estão me vendo, estão curtindo as informações, mas não estão inscritos. Tem que se inscrever, galera. Ajuda nós aí, tamo junto. Vamos falar do Fernando Diniz? O Fernando Diniz está fazendo um grande trabalho no Fluminense. E os números mostram. Ó, vou trazer números muito legais que provam que o Fernando Diniz está no caminho certo no Fluminense. Ou, pelo menos, está colocando o Fluminense num caminho das vitórias, um caminho de muita expectativa para o torcedor do Flusão nessa temporada. O total de jogos do Diniz à frente do Fluminense, 16, são 10 vitórias, 3 empates e 3 derrotas. 33 gols pró, 13 contra. São 68,7% de aproveitamento. Quando o Diniz estreou no Fluminense, o Flusão estava na 15ª colocação no Brasileirão, estava batendo na porta ali do rebaixamento, e hoje o time está na 6ª colocação, já numa zona de classificação para Libertadores da América. Olha só o quanto mudou o astral e o quanto a confiança voltou ao Fluminense com a chegada do Fernando Diniz. Uma coisa que a comissão técnica tem comemorado muito é o fato do departamento médico estar vazio. O Fluminense é um time que tem jogadores com uma idade média alta, né? Se a gente puxar ali o Cano, o Fábio, o Ganso, né? São jogadores experientes, né? O próprio William Bigode. É um Fluminense que tem essa mescla com a garotada. E tem jogadores que têm histórico de lesão, né? Basta lembrar o Paulo Henrique Ganso. Aliás, o Ganso tem jogado bem, tá performando, é um jogador completamente diferente. A gente vê ele motivado dentro de campo, fruto também do que é o trabalho do Diniz e do entendimento que ele tem com o Ganso. Ele gosta muito do Paulo Henrique Ganso. O DM vazio, essa coisa dos jogadores comprarem a ideia de você ter mais de um jogador importante numa posição. Por exemplo, André titular absoluto como volante do Fluminense, tem o Felipe Melo, tá entrando. Então assim, você tem o Cano, você tem o Fred, que nesses momentos finais tem ajudado muito na questão do bastidor. E o Fernando Diniz conta muito com o Fred nesses momentos finais da carreira para dar uma motivada na galera. Então assim, é um trabalho que é promissor, é um trabalho que os números mostram. E esse número aqui é muito interessante, porque nos últimos 4 jogos foram 4 vitórias. 4 jogos sem tomar gols, o time passou em branco. E o que chama mais atenção é o confronto do Fernando Diniz com o Fluminense contra técnicos estrangeiros do futebol brasileiro. Por exemplo, contra o Abel Ferreira do Palmeiras, 1-1 no Allianz, mas foi um 1-1 assim que foi a primeira vez que o Fluminense pontuou no estádio do Palmeiras. 2-1 em cima do Vojvoda do Fortaleza, 5-3 em cima do Turco Mohamed do Atlético Mineiro, aliás, foi um jogaço esse Flu e Galo. 1-0 no Pezolano, que é o treinador uruguaio que está muito bem no Cruzeiro, aliás, né, estão disputando ainda a Copa do Brasil, Fluminense e Cruzeiro. 4-0 no português Vitor Pereira no Corinthians nesse fim de semana. E a única derrota foi para o Paulo Souza, então técnico do Flamengo, aquele 2-1 que a gente lembra, né, que o Hugo Souza foi o jogador da partida, fechou o gol. Enfim, o Fluminense teve muita posse de bola, teve finalizações. A comissão técnica entendeu que aquele jogo foi um jogo assim que o resultado não foi assim muito o que era a realidade da partida. Mas foi uma derrota, evidentemente. Então são 4 vitórias, 1 empate e 1 derrota. É um Fernando Diniz muito forte,
contra esses treinadores que são badalados no Brasil, né? As contratações badaladas no Brasil. O Fernando Diniz ali vai implantando o seu modelo de jogo, os jogadores vão comprando a ideia e, sem dúvida nenhuma, já é, com esses números, um dos destaques desse Campeonato Brasileiro, sem dúvida nenhuma. E ó, antes de falar de contratações do Corinthians, partidas, chegadas, eu quero falar da Centauro. Essa semana a gente tem jogos de Libertadores, jogos importantes, e as camisas dos clubes brasileiros envolvidos na Libertadores você encontra na nossa vitrine na Centauro, e a gente te dá ainda esse cupom Hernandez. O Hernandez voltou, hein? Vai tirar 10% de desconto na compra dos seus produtos da nossa vitrine na Centauro. Beleza, galera? Vamos falar agora sobre o Corinthians? O Corinthians encaminhou a venda do João Vitor para o Benfica. Faltam ali alguns detalhes, tá nos trâmites finais, mas o próprio João Vitor, seus empresários, inclusive, comemoraram muito nos últimos dias essa questão aí, esse fechamento do negócio com o Benfica. O João Vitor já parte, né, para Portugal, né? A janela vai abrir daqui a pouco, enfim, aquela questão de exames médicos e tudo mais. O Corinthians, evidentemente, vai fazer todos os esforços para trazer um zagueiro. E depois do jogo da Libertadores, claro que isso independe do resultado, porque você precisa repor, mas o que me disseram foi: Corinthians classificando na Libertadores da América, tendo a possibilidade de inscrever um outro zagueiro, né, na mudança de fase, o Corinthians vai com tudo nessa semana para tentar avançar e encaminhar a contratação de um novo zagueiro. Intensificar as buscas, né, o Corinthians depois do jogo contra o Boca Juniors na Bomboneira. Claro que se uma vitória vai ser muito bom para o Corinthians e principalmente para buscar esse novo zagueiro, né? Você tem a possibilidade de inscrever numa Libertadores, inscrever numa Copa do Brasil. O Corinthians está muito bem encaminhado, inclusive na classificação, e claro, briga ali na parte de cima da tabela no Campeonato Brasileiro. É um Corinthians que vai intensificar a busca por um zagueiro ainda nessa semana. Quem já é realidade no Corinthians, quem vai trabalhar no Corinthians, ou melhor, voltar a trabalhar no Corinthians, é o Bruno Masiotti, né? Um fisioterapeuta, um cara renomado, um cara que de primeira linha de profissionais no mundo. O cara é top mesmo, tem um histórico com o Ronaldo Fenômeno, tem um histórico de ter trabalhado PSG, ter trabalhado com os brasileiros, seleção uruguaia. É um profissional de muita qualidade e que faz parte, né, trabalha com o Ronaldo Fenômeno no Valladolid Cruzeiro, né? Inclusive, a vinda do Bruno Masiotti, ele vai passar um tempo no Brasil, isso foi fundamental, porque o Corinthians namorou muito, né, o fato da volta dele e tudo mais, mas ele vai acabar trabalhando como um consultor. Ele vai prestar uma ajuda, uma consultoria, né, ao Centro de Saúde Performance do Corinthians. O Corinthians está com o DM lotado, tem a questão dos jogadores mais experientes, que o ritmo de quarta e domingo, o calendário apertado. Então o Bruno, que conhece muito bem os principais jogadores do Corinthians, né, William, principalmente Renato Augusto, Paulinho, vai poder dar essa ajuda, vai poder prestar essa ajuda ao clube, aos jogadores. E o Corinthians vai ter ele como consultor, mas o Bruno Masiotti vai continuar trabalhando, vai adorar Cruzeiro e tudo mais. Inclusive, a boa relação do Ronaldo Fenômeno com o Corinthians, né, a relação é muito estreita, é muito boa, isso facilitou o fato de não ter aquele problema de vai trabalhar pro Corinthians, vai prestar consultoria, vai trabalhar ainda pro Valladolid pro Cruzeiro, né? Então assim, não tem nada disso, foi muito tranquilo, e o Bruno tá muito empolgado em poder ajudar o Corinthians nessa empreitada aí, que vai ser um trabalho difícil, já que o Corinthians está com o departamento médico lotado. Também tem essa questão dos jogadores mais experientes, principalmente aí Renato Augusto, que ele conhece muito bem. Deixa os comentários aí, gostaram dessa contratação do Bruno Masiotti? Vai ser fundamental. E qual é o zagueiro que o Corinthians tem que contratar para suprir a saída, né, a saída cada vez mais próxima do João Vitor para o Benfica? O Balbuena é um nome, mas depende muito do Balbuena. A gente já falou isso aqui no vídeo, né? O Corinthians vai ter que, né, saber se ele topa vir ao Brasil, e aí depois vem a questão do empréstimo, a questão dos salários altos do Balbuena lá no futebol da Rússia. Deixa os comentários aqui, e eu quero também comentários sobre Fernando Diniz. O que vocês acham do trabalho dele até aqui? Será que vai vingar ou não? É só fumaça? Deixa os comentários aqui.
Tamo junto, hein? Se você não se inscreveu, se inscreve, ativa as notificações. Tem muita informação, essa semana vai ser muito legal.